Estamos com o seu Nelson Yamashita. Ele é produtor rural na cidade de Dumont, cliente Tracan desde 2018. Em 2018, ele adquiriu o Puma 215 e ele vai contar um pouquinho pra gente sobre essa experiência com o trator e também a experiência com a Tracan. Boa tarde, seu Nelson. Fique à vontade, conte pra gente como que foi essa aquisição do Puma 215. Uma pela potência e uma pela necessidade minha, que seria da... Eu acho assim, não querendo desmerecendo as outras marcas. Ela tem, para mim, na colheita, ele me facilita muito a colheita. A rendabilidade de colheita é muito, muito grande, sabe? Entre, vamos supor, as outras marcas com a de vocês. Na verdade, o espaçamento de marcha já começa por aí, né? Então, isso facilita muito, né? Por isso eu comprei ele e agora estou apostando nele no serviço mais pesado também. Ele não pula tanto, né? Ele é um trator mais macio e o rendimento dele é bom. Eu estou gostando demais dele. E sobre a assistência técnica também, tem os meninos lá que me dão apoio, o Luciano lá, eu preciso sempre falar no nome dele porque é um cara que me ajudou muito, né? E está me ajudando ainda. Me ensinando a trabalhar com o case, né? Na verdade. Então eu não posso. E sobre também peças, aquisição de peças também, eu estou muito satisfeito, né? Tanto pelo preço como pelo atendimento. Quer dizer, eu não posso reclamar. Tá? Quanto a isso, eu estou satisfeito. Então gostaria de agradecê-lo por esse depoimento e também convidá-los a todos para conhecer mais sobre a Tracan e as máquinas cases e ter essa experiência igual do seu Nelson e de todos os outros clientes Tracan. Obrigada.